Bom dia, meus amigos. Vou fazer mais um vídeo para vocês sobre a manutenção do Cruze. O meu é um modelo 2015, né? Já que esse safety aqui do DRL tá com 116 mil, eu comprei com 87. E vou falar para vocês um segredo que eu descobri aqui. Às vezes a gente fica quebrando cabeça aí, né, para arrumar o conserto, e hoje tá tudo caro. E o que eu descobri? Meu carro tava com um barulho estranho ao andar com ele na suspensão. E fui em dois mecânicos, ninguém achou. Alguns até pediram para mim tentar trocar os amortecedores para ver se parava o barulho, mas eu, conhecendo um pouco do carro, falei, não vou trocar não. Pelo que eu estou vendo aqui, o amortecedor tá bom, né? Aí levei no outro e falou que poderia ser a caixa de direção. Esse carro é direção elétrica, né? Rapaz, foi o que me salvou. Graças a Deus não era direção elétrica. O rapaz da oficina lá, muito gente boa, subiu no elevador, o carro, viu, testou a caixa de direção, tá tudo certo, tudo tranquilo, tá correto, tá perfeita a minha direção. Aí ele pegou, desceu do elevador, rapaz, é o segundo Cruze que vem aqui com... E eu descobri um defeito nele, mas não é um defeito, é uma coisa que o mecânico não olha muito, às vezes na correria. Rapaz, ele desceu o carro e sabe o que tá fazendo barulho? Vou mostrar pra vocês. Esta porca aqui, ó, tava solta. Não sei como soltou, mas tava solta. Ela vem aqui, ó, do outro lado. Ela vem com esse acabamentinho aqui, né? Ali do outro lado eu arranquei pra mostrar pra você a porca. Pra vocês aí. Então ele pegou, apertou aqui, ó, a chave 24. Tem que segurar com uma chave L aqui dentro e apertar com a 20. Faz de novo, né? Cortou. Segurar com a chave L aqui dentro, né? E apertar com a 24. Parou o barulho. E eu ia gastar dinheiro à toa com amortecedor, com alguma outra coisa de suspensão, mas era isso aqui. Apertou isso aqui e acabou. Graças a Deus. O cara não cobrou nada de mim. Então fica uma dica aí, para quem tem um Cruze aí, tanto o sedã quanto o hatch, né? Às vezes tá... Primeira coisa, não dá fazer barulho de suspensão, já vem direto aqui, ó, e vê se tá solto. Se não tiver, aí sim pode ser alguma outra coisa, mas vai direto aí. Beleza, senhores? Mais uma dica aqui para vocês. Abraço.